Olá, internautas do Observatório do Cinema. Hoje é um dia muito especial. Estamos aqui no evento da Fox. Eu estou ao lado de uma das grandes atrizes desse país, Rita Guedes. Tudo bem com você? Tudo bom. A Rita está integrando o elenco de atores aí da série Um Contra Todos, né? Fala um pouco da sua personagem pra gente. Então, a gente agora está na expectativa, porque já tem duas temporadas da série. O meu personagem entra na segunda temporada, que é quando o personagem do Julinho, o Cadu, sai da prisão e ingressa em Brasília. E aí que o meu personagem entra. E agora a gente está aguardando a terceira temporada, que vai agora, acho que dia 13 de abril, a gente está lançando a terceira. Que está muito emocionante, assim. As gravações dessa série são bem intensas, né? A história é uma história muito forte. Para quem ainda não conferiu, vale a pena. E contracenar com um ator como o Júlio Andrade, com uma série, ele foi indicado ao Emmy, né? Você tem perspectivas aí com a sua personagem ou com os próximos trabalhos que virão de chegar a ser indicado ao Emmy? Você busca isso na sua carreira como atriz? Ah, eu acho que isso é um reconhecimento maravilhoso. Aliás, o Julinho, bem merecido mesmo, porque ele é um ator fantástico. E eu acho que essa série, eu sou muito fã da série, não porque eu faço a série, porque eu sou fã mesmo. Eu, quando assisti o primeiro episódio, eu achei, na primeira temporada, eu fiquei fascinada, né? Então, eu acho que qualquer prêmio é bacana, né? É uma maneira de você pôr uma chancela lá num trabalho que você desenvolveu, que você pesquisou, que você se entregou, que você colocou tua alma lá. Mas eu acho que só o fato de você saber que você fez um produto bom, independente de qualquer prêmio, esse é um reconhecimento maior. É você saber que você fez parte de um projeto bacana, com grandes talentos, entendeu? Assim, o pessoal da Conspiração fez um trabalho magnífico, o Breno, Daniel, que foram os diretores. Então, eu acho que, pra mim, o que vale é isso, sabe? Essa integração. E a gente tá aguardando essa terceira temporada aí. E é uma série que agrega muito ao mercado, né? Onde você foi buscar referências para a construção da personagem? Olha, existem muitas Thelmas por aí, né? Então, assim, não foi tão difícil buscar referências, assim. Existem muitas mulheres no meio dessa política, que faz parte da política suja, né? E está tão evidente a política suja hoje, a gente descobrindo tanta coisa. Então, eu acho que essa série, ela é uma série que ela tem um marco no meio dessa, enfim, dessa distorção toda, né, da política. E eu acho que a minha personagem é um personagem que existe muito, né, que é aquela mulher que na segunda temporada ela era isso, ela casada com o presidente da Câmara, então ela, enfim, vivia de presentes e de luxos e de troca de favores e, enfim, não se preocupava tanto com o país. Mas na terceira temporada acontece algo que dá uma quebrada um pouco, assim. Lógico que ela continua sendo ela, com essa personalidade que ela tem, mas dá um pouco uma quebrada, assim, na história dela, no desenho dela. Então, gente, fica esse mistério para vocês acompanhar Um Contra Todos na Fox. Para encerrar, o que você consome no serviço de streaming, nas plataformas digitais? Sério, o que você gosta de ver? Eu gosto de ver tudo. Eu gosto de ver documentários, eu gosto de ver séries. E eu, quando pego uma série, eu fico meio addicted. Eu só consigo me libertar quando eu termino de assistir tudo, assim. Então, por isso que eu acho o máximo essa coisa de ter um aplicativo, porque quando você está viajando, quando você está, isso que ele falou, no trânsito, às vezes esperando para gravar, você tem a oportunidade de assistir alguma coisa interessante. Mas a maioria das coisas são filmes e séries que eu assisto. Gente, essa é Rita Guedes. Obrigado, sucesso para você.
tá bem alto.